Esse é o projeto Dica Musical Online 2019. Estamos aqui por meio desse canal para ajudar você a melhorar a sua técnica e, quem sabe, ter mais interesse pelo estudo do violão e teoria musical. Sejam todos bem-vindos. Na aula de hoje, nós vamos abordar sobre o campo harmônico do modo maior em dó. Para quem não sabe, existem duas modalidades de formação de harmonia, no caso de acompanhamento de instrumentos como violão, teclado, enfim. Então nós vamos abordar a escala modelo, que é a escala mais usada, que é a escala de dó. Lembrando que existem também as outras escalas. No caso, eu vou me referir à escala por meio dos graus, as quais ficam mais fácil você poder compreender como que funciona essa questão do campo harmônico maior. Resumindo, o campo harmônico maior é aquela velha dúvida que muitas pessoas têm, o que vem depois de cada nota, né? Se eu estou tocando um acorde de dó, o que vem depois de dó para me poder utilizar uma modulação mais adequada? Isso é uma dúvida trivial que muita gente tem. E é por meio desse material agora, a gente vai tentar ajudar você a desvendar essa faceta do campo da harmonia. Utilizando a escala de Dó como modelo padrão para toda exemplificação que nós precisamos, é importante a gente internalizar a ascendência e a descendência da escala. Ascendência quando sobe, descendência quando desce. No caso, fica Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Em cifras seria C, D, E, F, G, A, B maiúsculo e C maiúsculo. Todas as letras em maiúsculo. Seguindo o mesmo raciocínio, o Dó seria o primeiro grau, o Ré seria o segundo grau, o Mi seria o terceiro, o Fá o quarto, o Sol o quinto, o Lá o sexto, o Si o sétimo e o Dó o oitavo, novamente. Para o primeiro grau, nós teríamos, o primeiro grau seria o grau tônico, tá? Segundo grau, supertônico, terceiro grau, mediante, quarto grau, subdominante, quinto grau, dominante, o sexto grau, superdominante, o sétimo grau, sensível. Os graus mais importantes que ajudam a entender a formação de acorde utilizando a escala de Dó, no campo harmônico maior em Dó, seria o primeiro, o terceiro e o quinto graus. Seria o grau tônico, o mediante e o dominante. Então, a partir de agora, a gente vai poder entender, utilizando as notas da escala de Dó, como eu vou construir os acordes pertencentes ao campo harmônico de Dó. Seria, como eu falei, o que vem depois de cada nota em Dó. Lembrando que isso é apenas uma exemplificação. O raciocínio vale para todos os outros tons. No primeiro exemplo, nós teríamos Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. O primeiro, o terceiro e o quinto grau seria Dó, Mi, Sol. Portanto, seria esse acorde aqui. De acordo com o diagrama, vocês vão entender que eu estou tocando a nota Dó na quinta corda da terceira casa, a nota Mi na quarta corda da segunda casa e a nota Dó na segunda corda da primeira casa. Assim também eu estou tocando a nota Mi na primeira corda e a nota Sol na terceira corda. Observe que eu falei o tempo todo das notas Dó, Mi e Sol, todas pertencentes ao acorde de Dó, utilizando o raciocínio de primeira, terceira e quinta. Utilizando as notas da escala de Dó a partir da nota Ré, eu terei Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Eu vou utilizar os graus primeiro, terceiro e quinto grau, que seria a nota Ré, Fá e Lá. A nota Ré, Fá, Lá. Agora eu vou construir o acorde. Eu tenho a nota Ré na quarta corda.
Eu tenho a nota Lá na terceira corda da segunda casa. Eu tenho a nota Ré na segunda corda da terceira casa. E eu tenho a nota Fá na primeira corda da primeira casa. Observe que eu utilizei a tônica, a mediante e a dominante da escala a partir da nota Ré, utilizando as notas da escala de Dó. Lembrando, tá? Eu viajei o tempo todo pelas notas Ré, Ré, Fá e Lá. Utilizando o mesmo raciocínio dos dois exemplos anteriores, agora nós vamos construir o que vem depois do acorde de Ré menor. A partir da nota Mi da escala, usando as notas da escala de Dó. Então eu tenho Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Agora eu vou utilizar a tônica, a mediante e a dominante a partir da nota Mi, que seria Mi, Sol, Si. Agora, construindo o acorde, eu tenho esse desenho muito conhecido de vocês todos, inclusive de quem está iniciando também. Os acordes que eu mencionei seriam Mi, Sol e Si. Então, eu tenho Mi no bordão, na sexta corda, Si na segunda casa da quinta corda e Mi na quarta corda da segunda casa. Descendo as notas abaixo, eu tenho o Sol, o Si e o Mi. Portanto, eu naveguei por todas as notas pertencentes a esses três graus que eu falei, que é o Mi, o Sol e o Si. Recordando, eu tenho o Dó, o Ré, o Mi. Utilizando o mesmo raciocínio dos três exemplos anteriores, agora eu vou construir o que vem depois do acorde de Mi menor, a partir da nota Fá, utilizando as notas da escala de Dó, que seria Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Agora eu vou colocar os graus à prova. Seria o Fá, o Lá e o Dó. São tônica, mediante e dominante, tá? Construindo o acorde, eu tenho esse desenho aqui. Eu tenho Fá na sexta corda aqui da primeira casa. Eu tenho o Dó na terceira casa da quinta corda. Eu tenho novamente o Fá na terceira casa da quarta corda. Eu tenho o Lá na segunda casa da terceira corda. Eu tenho um Dó na primeira casa da segunda corda e eu tenho o Fá novamente na primeira casa da primeira corda. Observaram que eu usei as notas dos graus mencionados, que foi tônica, mediante e dominante, que foram as notas Fá, Lá e Dó. Utilizando o mesmo raciocínio dos acordes anteriores, eu vou chegar ao acorde de Sol. Nesse caso, de forma mais resumida, eu utilizei a nota Sol, Si e Ré, que são as notas da tônica, mediante e dominante das notas utilizadas da escala de Dó a partir da nota Sol. Eu tenho, por exemplo, Sol, Si, Ré. Eu tenho Sol na sexta corda da terceira casa, eu tenho Si. Na segunda casa da quinta corda, aí eu tenho o Ré na segunda corda da terceira casa e eu tenho o Sol na primeira corda da terceira casa. Aqui eu tenho uma dúvida. Alguns desenhos desse acorde, eles podem aparecer assim, sem esses dois dedos aqui abaixo. Detalhe, se eu utilizei as notas Sol, Si e Ré, se eu tirar esse dedo da nota Ré aqui, eu vou ter a nota Si.
Então, não está errado usar o acorde dessa forma e nem dessa forma. Ok? Chegando ao próximo exemplo, eu tenho o acorde de Lá menor. Certo? Que seria utilizando os graus tônico, mediante dominante, das notas da escala de Dó a partir da nota Lá. Eu terei Lá, Dó e Mi. Certo? Então eu tenho Lá, Dó, Mi. No caso, eu tenho Lá na quinta corda, eu tenho o Mi na quarta corda da segunda casa, eu tenho Lá na terceira corda da segunda casa e eu tenho Dó na primeira casa da segunda corda e eu tenho o Mi solto aqui embaixo. É o acorde de Lá menor, também utilizando as notas dos graus mencionados. E por último, eu vou construir um acorde que nós chamamos de Si meio diminuto, certo? Então eu vou utilizar o mesmo raciocínio a partir da nota Si. Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Eu vou colocar os graus tônico, mediante e dominante e eu vou ter esse desenho aqui, pessoal. As notas que eu estou usando nesse acorde seriam as notas Si, Ré e Fá. No caso aqui, Si repete novamente, ó. Eu tenho Si no baixo, aqui na segunda casa da quinta corda. Eu tenho um Si novamente aqui na quarta casa da terceira corda. Eu tenho um Ré na terceira casa da segunda corda. E eu tenho um Fá na primeira casa da primeira corda. Esse seria o Si meio diminuto, utilizando esses três graus a partir da nota Si. Lembrando, as notas utilizadas são da escala de Dó, beleza? Relembrando, eu tenho Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá menor, Si meio diminuto e Dó. Para quem sentiu falta de alguma coisa nessa explicação, eu quero lembrar vocês que nós não utilizamos a sétima da escala. Eu vou falar sobre a sétima num outro vídeo, tá? Posteriormente. Mas primeiro eu queria começar com esse material para ficar mais fácil o entendimento. Que se começar agora falando sobre o campo harmônico em Dó, já utilizando a sétima, eu não estaria ajudando muito os senhores agora nesse momento. É interessante a gente fazer esse estudo passo a passo. Então é isso, pessoal, por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, deixe sua curtida, se inscreva no canal, faça seus comentários e eu aguardo vocês para o próximo material.